Oi. Meu nome é Rafael Baltresca e esse aqui é um esse aqui é um vídeo depoimento para Net Mágicas 20 anos. Olha, eu vou fazer 40 nesse. Então 20 anos atrás, lá quando eu tinha 20 anos, eu ainda não conhecia a Net Mágicas, mas quando eu fiz 21, mais ou menos, eu já entrei para a mágica e aí eu conheci essa empresa que praticamente foi a responsável pela minha falência, né? É, falência como, como profissional, falência como mágico, falência como pessoa, em todos os sentidos, né? Eu me lembro como se fosse hoje, quando eu ia naquela lojinha que ficava lá em Taboão da Serra e aí eu via aquela maravilha, sabe? Na minha frente, desde aros chineses, baralhos, é, bolas... Cordas, DVDs, caixas que apareciam e desapareciam, e eu ficava encantado. eu chegava lá com o meu dinheirinho suado, que eu tinha trabalhado o mês inteiro, e aquele senhor simpático à minha frente, que na época era um jovem, Adilson, ai Adilson, eu me lembro de você Adilson, <laughs> me mostrando as novidades. Me mostrando os últimos lançamentos eu que ia até aquele lugar que era longe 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 eu pegava trem ônibus metrô eu pegava cipó eu pegava skate eu pegava tudo para chegar até lá e aí com minha vontade de comprar um baralho só aquele de 11 reais porque meu básico ele tava mais tava mais áspero do que pich seco sabe Aquele básico que a gente usa até poder mais quando a gente começa na mágica, né? A gente vê hoje em dia uns, uns mágicos de ostentação é, jogando baralho assim pra cima. Mas naquela época, não. Um básico durava um ano, um ano e meio e ele tava mais áspero assim do que do que parede, sabe? Aquela parede que você passa a mão, aquele, aquele concreto. Era assim que estava o meu estava meu básico. Aí eu chegava lá. 11 reais na mão para comprar. Eu saía de lá com, com 15 DVDs do Jeff McBride. Eu saía de lá com uma bola Zumbi. Eu saía de lá com uma mala moscovita, né? E, e todo meu dinheiro suado e embora. E assim foram passando anos e anos e anos. Hoje eu tenho até até hoje eu tenho aqui equipamento sem usar, DVDs lacrados. É, Baralhos brancos, baralhos coloridos, dupla face, face branca, face tudo. Bicycle, e, e, e kings, and reds, visoteiros, em tudo. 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 Todo o meu dinheiro. Toda a minha dignidade. Todo o meu amor próprio. <laughs> Ficou, ficaram aí com você. Então, esse depoimento é um depoimento... É... Que é um depoimento de alerta para os próximos aí. Tome cuidado, porque esse japonesinho aí, com cara simpática, com um sorriso fácil, frouxo ele vai levar você. Ele vai levar a sua vida, tá bom? Ele, eu até acho que ele ó, vazou de Tabuão, porque tem um monte de mágico querendo correr atrás dele, tá bom? Porque ele é culpado. Você é culpado, Adilson. É, você é culpado. Culpado. Culpado por ter um bom atendimento, culpado por ter bons produtos, culpado por trocar quando precisava, culpado por falar para a gente sempre as melhores novidades. Você é o culpado. Porque se você tivesse sido uma lojinha mequetrefe, meia-boca, tá bom? Um, um vendedor canalha, um vendedor zero à esquerda, nada disso teria acontecido. Eu teria comprado um baralho e nunca mais voltado aí. Mas eu comprei muito mais que um baralho. Eu comprei a sua loja inteira, seja. É por isso que você pegou um avião, ó. E ó. Foi-se. Foi-se. E é por isso também. Esses 20 anos que não me sobraram nada. Dignidade já foi. Dinheiro já foi. Até os cabelos. Que Se você me conheceu há 20 anos, você sabe que eu tinha cabelo. E ó, hoje. O que que tem aqui? Alguém consegue ver? Estou aqui há 6 meses. E ó, que nasceu, ó. Seis meses, seis meses e nada nasceu por causa do seis, beleza? Mas com isso também eu ganhei um grande amigo, um cara muito querido, um cara que esteve no meu casamento e eu gosto muito de você. Então, muito obrigado, parabéns por esses 20 anos e que outras gerações venham por aí para comprar ainda mais de você. <laughs> Tchau!